Nós vamos dar início, então, a mais essa sessão da Academia Nacional de Medicina. E eu gostaria de, dando as boas-vindas a todos, confrades, convidados, passar a palavra ao acadêmico Ricardo Cruz para as suas considerações, mas antes, lembrar que a ata foi encaminhada a todos. Se houver algum comentário, correção ou sugestão, por favor, que os acadêmicos se manifestem. Acredito que não há. Temos 67 pessoas presentes. Eu vou passar a palavra, então, ao acadêmico Ricardo Cruz, secretário-geral da Academia Nacional de Medicina, para suas considerações. Excelentíssimo presidente da Academia Nacional de Medicina, Rubens Belfort Júnior. Excelentíssimos presidentes da Academia Nacional de Medicina em gestões anteriores, presidente Pietro Novellino, presidente Jorge Alberto Costa e Silva, estimados confrades, confreiras, ilustres convidados, nós estamos dando por aberta a 26ª sessão ordinária do ano de 2020, no 191º ano acadêmico, nesse momento, depois de um simpósio liderado pelo nosso programa de Jovens Lideranças Médicas, que certamente será assunto do presidente Rubens Belfort, que nos enche de orgulho, naturalmente. Gostaria de registrar, na data de hoje, a comemoração de aniversário de 95 anos do Honorário Nacional Wilton Seda. E esse registro que nós estamos fazendo é mais uma prova de como a diretoria tem uma consideração toda especial pelos seus honorários. Há pouco tempo atrás, a diretoria organizou uma sessão especificamente em torno do centenário do Araújo Leitão. Muitos de vocês estiveram assistindo. Então, nós temos hoje, mais uma vez, a oportunidade de estarmos referindo a um honorário nacional que foi um dos maiores, uma eminência na área da reumatologia, o professor Wilton Seda, para nós da Secretaria-Geral, é motivo de orgulho. Da mesma maneira que certamente o presidente Rubens Belfort vai ter a oportunidade de lhes falar a respeito da nossa enorme satisfação. É claro que nós temos satisfação em estar anunciando o aniversário de cada um dos nossos queridos confrades, mas no dia 1º de setembro nós comemoramos em júbilo com o acadêmico Silvano Raia, o seu aniversário. Ele que nasceu em 1930, está na Academia Nacional de Medicina há 30 anos e ocupa a cadeira de número 30, comemorou o seu aniversário. Eu gostaria de registrar, presidente Belfort, a reeleição do acadêmico José Luiz Gomes do Amaral como presidente da Associação Paulista de Medicina, recentemente, motivo de grande júbilo para todos nós, e também a vitória da chapa encabeçada pelo acadêmico Celso Ramos Filho, que foi eleita para a próxima gestão da Sociedade de Medicina e Cirurgia do Rio de Janeiro. Finalmente, dizer que a diretoria e a secretaria-geral estão empenhados em continuar realizando as sessões de maneira destacada. No dia 10 de setembro, nós teremos na sessão ordinária o papel da medicina baseada em evidências, coordenada pelo acadêmico Cláudio Tadeu. Teremos, no dia 17 de setembro, uma sessão que está sendo organizada pessoalmente pelo nosso presidente Rubens Belfort sobre vacinas. Ele falará a respeito disso daqui a pouco. No dia 24 de setembro, o acadêmico José de Jesus Camargo vai voltar a falar sobre a relação médico-paciente agora em oncologia. No dia 1º de outubro, teremos então o acadêmico presidente Pietro Novellino a volta de uma tarde na academia, uma sessão anatomopatológica, que está sendo aguardada com muita expectativa pelos acadêmicos, e registrar que no dia 29 de setembro, ainda a ser confirmado, nós deveremos ter, numa terça-feira, a sessão da saudade em memória do acadêmico Azor José de Lima. Deverá acontecer no dia 29 de setembro, ele que faleceu no dia 22 de agosto desse ano. Senhor presidente, senhores presidentes, essas eram as comunicações da Secretaria-Geral. Eu volto a palavra ao presidente Rubens Belfort Júnior. Muito obrigado, acadêmico Ricardo Cruz. Realmente é uma alegria
estar aqui e contar com a presença dos três ex-presidentes da Academia Nacional de Medicina para essa sessão especial de diferentes maneiras. Conforme o secretário já comunicou, nós tivemos uma reunião excelente para comemorar o encerramento da primeira turma do Programa de Jovens Líderes Médicos da Academia Nacional de Medicina. Esse programa, como já foi comunicado aos senhores, foi agora reforçado pela incorporação da acadêmica Patrícia Rocco e nós estamos lançando por todos os meios possíveis de comunicação, WhatsApp, e-mail e redes sociais, o edital de convocação dos próximos candidatos a esse programa. Conforme também já repetido, com uma ênfase muito especial em tratar de procurar por competência e equidade dos gêneros nesse programa, eu tenho certeza que ele vai continuar agregando muito à nossa academia. Então, os nossos agradecimentos, nossos parabéns à comissão organizadora desse programa, acadêmicos Eliette, Nardi, Barcinski e agora Rocco, e solicitar a todos os acadêmicos, que não apenas com seus conhecidos, mas as suas rodas de influência todas, possam divulgar esse programa. Também é um orgulho e uma alegria poder comunicar que hoje temos já 30 alunos de pós-graduação inscritos para assistir às sessões da Academia Nacional de Medicina e ganhar créditos para um programa de mestrado ou doutorado, seja na Universidade Federal do Rio de Janeiro, seja na Unirio, seja na UERJ, seja na Escola Paulista de Medicina Unifesp e outras que estão se agregando. São 30 nomes e, evitar a perda de tempo, eu vou solicitar que posteriormente o secretário encaminhe os interessados por e-mail a lista desses alunos e seus respectivos cursos para que eventuais relacionamentos possam ser estabelecidos, porque isso faz parte, né, desse programa. Então, muito bom poder contar com esses alunos pós-graduandos entre nós. Nós tenho certeza que o programa da Academia Nacional de Medicina é um bom produto e vai ser útil a eles. Também nós vamos ter na semana próxima um programa duplo, onde a sessão da Academia Nacional de Medicina vai ter o tema de evidências, medicina baseada em evidências. E anteriormente a isso, nós vamos ter um simpósio das 2 às 5, discutindo parceria público-privada. A sessão está sob coordenação do acadêmico Cláudio Tadeu e o simpósio sob coordenação do acadêmico Barros Franco. Nesse simpósio das 2 às 5 vai se discutir parceria público-privada e nós já vamos ter indivíduos da alta cúpula de entidades como a DASA, Rede DOR, Instituto DOR, a Fundação Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, PPP, Hospital Adib Jatene, SPDM, e talvez alguma outra entidade que eu esqueci, eu me desculpo. Mas, de qualquer maneira, o programa vai ser excelente e discutindo como poder público e entidades privadas podem, de uma maneira transparente, contribuir para a melhoria da saúde. O acadêmico Cláudio Tadeu também preparou um excelente programa à tarde em medicina baseada em evidências e os senhores vão receber, a partir de amanhã, a programação disso. Essas são as informações que eu gostaria de dar antes de passar a palavra aos nossos conferencistas. E também, nessa oportunidade, eu gostaria de fazer uma saudação muito especial ao acadêmico Silvano Raia. E eu gostaria que, por favor, a Sandra compartilhasse a minha tela. E eu gostaria de lembrar, como o acadêmico Ricardo Cruz já comentou, nós temos, felizmente, vários acadêmicos com mais de 90 anos. Aqui estão listados: acadêmico José Rodrigues Coura, Carlos Paiva Gonçalves Filho, Eustáquio Portela, Ivon Toledo Rodrigues, Fulvio Pilegi, Adolfo Roires, Silvano Raia e Eduardo Krieger. E a todos eles, evidentemente, pode voltar. A Sandra, às vezes, é mais apressada que eu. Pode voltar, Sandra. Obrigado. E a todos eles, claro, nós temos um carinho especial, mas nós gostaríamos de homenagear a todos eles através do aniversariante dessa semana, Silvano Raia, completou 90 anos e, evidentemente, tentaram lembrar os acadêmicos que ele está ativo e continua brilhante e pujante, pois somos todos testemunhas disso.
acadêmico Silvano Raia tem não apenas o respeito, a estima profissional, mas também um lugar no coração de todos os acadêmicos. A sua personalidade sedutora e sua personalidade vai além mesmo da sua capacidade intelectual. Ele completou 90 anos, por coincidência, no mesmo dia do ano em que ele realizou o primeiro transplante de fígado no Brasil. E ele se mantém ativo, cheio de projetos durante a quarentena e durante sua vida. É um exemplo para todos nós. E eu fiquei na dúvida, acadêmico Silvano Raia, o que nós iríamos fazer. Poderíamos trazer um bolo eletrônico, um bolo virtual, mas não teria muita graça. Então, nós resolvemos lhe dar duas surpresas. A mais importante é que tanto a Ana quanto a Paula estão presentes aqui numa telinha do Zoom assistindo isso. Passe o próximo, por favor. Próximo, Sandra. Sandra, vai queimar a vela do bolo. Ótimo. Aqui. E essas fotografias conseguidas também, uma pequena traição das suas filhas. Volta, Sandra, agora você está muito rápida. Calma. Isto. Essa pequena traição das suas filhas me botou essas fotografias, porque o acadêmico Silvano Raia representa muitos de nós, todos nós na academia, pelos seus valores em relação à medicina, mas também seus valores em relação à sociedade e à família. E nós achamos, então, acadêmico Silvano Raia, que a melhor maneira de lhe homenagear era com essas fotografias. A próxima agora, Sandra. Cada uma delas mostrando diferentes aspectos da sua vida familiar, tão rica e feliz como você merece. O próximo. E aqui está ele com as duas princesas. E a última agora, por favor. Essa que ele me mandou é realmente, querido Rubens, veja essa foto e compreenda por que estou tão feliz de ter vivido até agora. Eu tenho certeza que Paulinha e Aninha, aí presentes, e a geração seguinte, estão todas muito felizes, Silvana, de te ver chegar tão bem assim aos 90 anos. Se você quiser falar algumas palavras agora, o microfone é teu, Silvano. Está sem som, Silvano. Sem som, Silvano. Pode tirar a tela, Sandra. Acho que Silvano está sem som ainda. Enquanto ele liga o som, eu tenho a impressão que o presidente Jorge Alberto iria falar umas palavras. É um prazer, uma honra falar alguma coisa sobre mestre Silvano Raia, que eu tenho admiração de longa data, mas nos últimos 5 anos essa admiração aumentou muito pela convivência muito assídua, não sei, nesse período da pandemia, que eu tive com Silvano. E o prazer de ver o entusiasmo dele pelo futuro, a dedicação, não somente a dedicação, como ele trabalha, como ele é organizado nesse projeto do xenotransplante que ele quer que seja realizado pela primeira vez no mundo, aqui no Brasil, sendo ele um pioneiro, fazendo parte da equipe que fará isso aí, junto de um grupo de pessoas dos Estados Unidos e do Brasil, mas é um entusiasmo que contamina. Eu digo sempre a ele que ele é um exemplo. Pelo menos é hoje o meu grande exemplo, é ser alguém como Silvano, chegar na idade dele, primeiro chegar nessa idade maravilhosa, se bem que ele é o mais novo dos 90, né? Eu tenho até 98, mas ele é um exemplo de o que é envelhecer bem, envelhecer no bom sentido. Como a Júlia Guerra dizia, o navei como o navequi, nós envelhecemos como vivemos. Silvano é o exemplo do que é
ser um homem que viveu bem em todas as latitudes da vida, como exemplo de pessoa, como exemplo de médico, como exemplo de amigo. Ele é um indivíduo entusiasmado pela vida, um revolucionário da vida, um homem que está sempre olhando para frente e continua, aos 90 anos, olhando para trás, para frente, porque para trás ele não consegue olhar. Então, foi um prazer, parabéns, Silvano, parabéns, presidente, por essa homenagem a este que é um exemplo para nós, todos os acadêmicos, seus confrades e confreiras. Obrigado. Presidente Pietro Novellino. Senhor presidente, senhores acadêmicos, senhor secretário-geral, minha senhora, meus acadêmicos e minhas acadêmicas, querido professor acadêmico Silvano Raia, eu tive a oportunidade, senhor presidente, de acompanhar a carreira cirúrgica do acadêmico Silvano Raia desde quando eu era estudante. E não faz muita diferença da minha idade para a dele. Mas já naquela época, ele despontava como um dos maiores cirurgiões e era assistente de um dos mais brilhantes técnicos que a cirurgia já teve, que foi o professor Edmundo Vasconcelos. E, evidentemente, o acadêmico Silvano Raia seguiu a trilha acadêmica e, posteriormente, pioneiro, tornando-se uma figura mundial. E, se Vossa Excelência me permite, eu dizia para ele que é de nossa descendência, como Vossa Excelência, caríssimo Silvano Raia, auguri per lo tuo natalizio, noi vogliamo ti homenageare con queste semplici parole, con la permissione del nostro presidente e professor Rubens Belfort. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Algum outro acadêmico gostaria de falar algumas palavras? Tenho a impressão que todos já são bem representados pelos presidentes. E fico muito feliz de ver a Paulinha aqui sorridente também, meu querido amigo Silvano Raia. E eu passo a palavra, então, a você, com os nossos parabéns. Eu tenho a impressão que seu microfone agora está ligado. Pode falar. Não, infelizmente, não está ligado, Silvano. Agora está ligado, mas não está funcionando. Ainda bem que o italiano fala com a mão também, porque a voz não vem. Parla con le mani. Não, o microfone não funciona, Silvano. Tá bem. Então, Silvano, como o seu microfone não funciona, eu vou tomar a liberdade de furar o protocolo. Paula Raia, por que você não fala umas palavras em nome do seu pai? Pronto. Paulinha Raia. Estão me ouvindo? Perfeitamente. Oi, Babo. Eu acho, aliás, até que teu pai fez isso de propósito. Ele é um velho mafioso, para você falar e ele ouvir. Ai, Babo, obrigada por essa homenagem, viu? Rubens, olha que maravilhosa, que emoção. Eu, como filha, estar aqui vendo vocês todos falando com tanto amor em relação a ele. E a gente comemorou ontem juntos. E ele é a minha maior inspiração, minha maior fonte de amor, de orgulho, de exemplo. Como ele sempre falou, nada resiste ao trabalho. Então, todos os momentos que a gente passa, a carinha dele ali, orgulhoso, né, pai? Babo, te amo tanto, olha, muito feliz de fazer parte dessa homenagem, de estar aqui e de ter esse pai tão maravilhoso, tão completo e tão imenso que ele é, em todos os sentidos.
Um beijo. Muito obrigado, Paula. Te amo muito, pai. Muito obrigado. Silvano, ela foi melhor que você. Guardamos você para a semana próxima. Tá bom? Muito bom. Então, agora, terminada essa parte... Rubens, eu quero falar um minuto. Agora está funcionando. Rubens. Agora sim. Agora sim. Agora estou ouvindo. Alô, alô. Paciência. Alô. Sim, pode falar. Alô. Pode falar. Pronto. Alô. Pode falar, Silvano. Você está me ouvindo? Sim, sim. Alô. Estou ouvindo. Ah, ótimo. Eu queria muito agradecer a você e aos colegas o carinho e essa atenção que eu decididamente não mereço. Mas eu queria primeiro cumprimentar, em particular, o nosso confrade emérito, Raimundo Leitão, que está com 100 anos de idade. E dias atrás ele mostrou quanto perspicaz, inteligente está e firme. Queria lembrar a vocês o professor Arrigo Raia, que não foi acadêmico, mas tinha tudo para sê-lo, e que morreu com 107. 107. E eu acho que existem dados para acreditar que a velhice, o envelhecimento hoje é considerado uma doença que pode ser tratada. E dizem uns lá no Vale do Silício que pode ser evitada, nos conferindo perpetuidade. Então, eu acho que nós devemos ter muita fé. Eu não faço com menos 110, eu quero estar com você mais 20 anos. Sérgio Lovellino, você não... Pedro Lovellino e Sérgio Noviz, vocês estão pessimistas. Não tem que ter coragem. E digo a vocês que a metformina, o Resveratrol e outras... são remédios que estão acessíveis a todos. E nós temos que acreditar nisso. Se funciona, não sei, mas que aumenta muito o ânimo, sem dúvida. Meus queridos confrades, muito obrigado. Estou com vocês. Espero continuar muito tempo assim. Mais uma vez, muito obrigado. Muito obrigado, acadêmico Silvano Raia. E... se houver mais algum acadêmico querendo fazer alguma comunicação, por favor. Tenho a impressão que não há. E não havendo, é uma alegria para mim dar a palavra agora à professora doutora Helena Nader, professora titular da Escola Paulista de Medicina, Universidade Federal de São Paulo, ex-presidente da SBPC, atual vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências, membro do Conselho Superior da CAPES, membro do Conselho do CNPq, da FAPESP e de várias outras organizações, não deixa nunca de manter o lado humano, humanístico, de solidariedade a todos, com um altruísmo e um poder de inovação invejável. Em uma das redes de comunicação da minha universidade, semana passada, alguém fez o comentário que precisa clonar a Helena. A resposta veio rápida. Não, com certeza ela já foi clonada, porque é impossível uma pessoa só fazer tanto e estar em tantos lugares. Helena Nader, muito obrigado por ter encontrado o tempo de vir aqui hoje falar sobre desafios de financiamento da pesquisa no Brasil. E muito bom também ver que você vai anteceder ao outro querido amigo, o professor Dr. Luiz Eugênio Mello, que eu vou apresentar em seguida. Helena, muito obrigado, a palavra é sua. Muito obrigada, professor Rubens. Quero saudar a todos os presidentes que eu tive
a honra de conhecer e trabalhar junto na SBPC, professor Novelino, professor Jorge. Em nome deles, eu saúdo a todos e um abraço muito forte no nosso querido aniversariante, professor Silvano Rai. Realmente, estou emocionada, fiquei muito emocionada com o Babo de la Filhola. Estou realmente, parabéns. Vou trazer para convertidos, que é fácil, né, falar de financiamento, importância, para aqueles que são convertidos. O difícil é a gente converter as pessoas da necessidade da ciência, da tecnologia, da inovação, além da educação. Educação é o começo de tudo. Sem educação, você não tem ciência, não terá nada. Então, infelizmente, o nosso país, que parecia que estava andando a passos largos para aquilo que era o sonho de todos nós, né? Infelizmente está retrocedendo, e não é só agora, nesses últimos anos, isso vem acontecendo. Então, eu não vou falar de números, mas eu vou falar alguns pontos que eu achei que seriam relevantes para nós fazermos também uma autocrítica, porque é muito, eu acho que é mais tranquilo eu dizer aonde tem falhas do governo. Vou mostrar algumas, mas eu gostaria de que nós, cidadãos, nós pesquisadores, nós professores universitários, deixássemos claro e cobrássemos do governo não só o financiamento, mas o cumprimento de leis, porque o Brasil está se tornando notório, infelizmente, por escrever legislações, algumas inclusive muito bem escritas, e a gente acaba esquecendo de que existe uma legislação e de pô-la em prática. Então, eu começo com uma simples, que é o Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, que é um órgão consultivo e de assessoramento do presidente da República, criado por lei em novembro de 1999. Então, esse CCT, como é a sigla, tem um papel fundamental. Dele fazem parte ministérios afins e sociedade civil dos diferentes ângulos, desde os empresários até os cientistas, até a sociedade civil mais simples, que não está qualificada ou como da área da ciência ou da área da inovação. Esse CCT, nos momentos em que o Brasil estava dando um salto de qualidade, ele foi muito ativo. Depois ele foi perdendo protagonismo. E o CCT é que determina e vota outra lei, que é para onde vai a ciência nacional. Então, nós temos em vigor uma Estratégia Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, onde inclusive fala de financiamento, cujo título é Ciência, Tecnologia e Inovação para o Desenvolvimento Econômico e Social. Ela vai de 2016 até 2022. Então, tem um projeto de Estado, mas não se cumpre. De novo, eu vejo que tem uma falha da sociedade civil e uma cobrança mais incisiva. Inclusive, quando nós tivemos uma reunião, questão de um mês atrás, com o presidente do Supremo, colocamos da importância de se fazer valer leis que são a favor do Estado brasileiro. Para os senhores terem uma ideia, a estratégia é muito importante, porque temas estratégicos. Então, está lá,
água, alimentos, biomas, saúde. Saúde tem um capítulo imenso. Tecnologias convergentes e habilitadoras, a tecnologia digital. Então, como um projeto do Estado, inclusive o professor Rubens Belfort, junto comigo, nós fizemos parte desse conselho, porque tem algumas cadeiras que são de convidados e outras que são de presidentes ou de presidentes e vice-presidentes da SBPC e da BC. Em relação ao financiamento, eu não quero me estender demais, que eu sei que eu tenho 10 minutos. Hoje, agora, eu espero que votem. Tem uma medida provisória no Senado Federal que deverá ser votada e que poderá, se for aprovada, trazer 418 milhões, que é nada, para o Ministério de Ciência e Tecnologia e também para o FNDCT, que eu vou falar sobre ele, e o Ministério das Relações Exteriores, voltados para o enfrentamento da pandemia do coronavírus. Então, é muito importante que ela seja aprovada, porque são recursos que, se essa medida provisória não for aprovada, não poderão ser gastos e que estão já alocados. Então, vocês veem as ironias de tanto escrita quando se faz em legislações, que acaba nesse absurdo de que se o gasto ainda não foi feito, pode ser realocado ou pode desaparecer. A outra coisa, do ano que vem, a situação é trágica, colegas, amigos, acadêmicos, demais plateia, é trágica. Esse ano, nosso corte já foi, em relação ao ano de 2018, o valor, nós já estamos com 50%. E para o ano que vem, o que está sendo planejado envolve um corte ao redor de 15%. Mas, os senhores se lembram que o Ministério, esse ano, ele começou como Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. O que aconteceu? Se criou de novo o Ministério das Comunicações. Importante, não vou fazer juízo de valor. No entanto, esse ministério foi criado deixando um legado para o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações, que são os funcionários aposentados. Então, fica um gasto para nós e as comunicações começam justo. Vai começar de novo? Não sei, mas eu não acho justo é nós herdarmos quando nós estamos numa situação que os senhores estão lendo os jornais que zeraram o financiamento do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Então, são fatos que nós temos que nos posicionar, não é de ir para jornal, mas deixar claro nos nossos familiares, nos nossos ambientes, o quanto que a ciência fez. Imaginem o que teria sido a pandemia do Covid se não fosse o Sistema Único de Saúde. Imaginem o que teria sido a pandemia se não fosse toda essa ciência, tecnologia e inovação que o Brasil tem, que rapidamente respondeu criando kits, criando insumos e etc. E, por último, eu gostaria também de trazer um projeto de lei que foi, se chama um projeto de lei complementar, número 135 de 2020. Esse projeto começou no Senado por iniciativa do senador Isaúci Lucas e ele foi aprovado por 72 senadores, um único voto ao contrário.
E ele agora está sendo encaminhado para a Câmara. Por que que eu estou pedindo para todo mundo falar com os seus deputados dos seus estados? Porque esse projeto de lei, ele é fundamental para o Fundo Nacional do Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que é gerido pela financiadora de estudos e projetos, FINEP. O que que esse projeto de lei vai fazer? Vai impedir o contingenciamento, ou seja, não pode gastar do fundo. Esse ano o fundo tem 6,1 bilhões e o governo liberou 600 milhões. Então, quase, é mais ou menos isso. Cerca de 88% retido. Se essa lei for aprovada na Câmara, nós teremos o não contingenciamento proibido por lei. Além disso, o fundo passará a ter, de acordo com a lei, além dele ser contábil, ele será financeiro. Ele pode gerar dividendos, mas ele não é aplicado, não é um fundo de bolsa de valores. Então, não se enquadra nas legislações da Basileia. Então, um fundo que tudo que for vamos dizer, superávit desse fundo, volta para o fundo para investimento em ciência, tecnologia e inovação. Então, o meu, para encerrar, que eu acho que eu já estou quase estourando o prazo, eu quero pedir a cada um dos senhores acadêmicos, a cada um dos familiares dos acadêmicos, a cada um dos nossos ouvintes, que conversem com seus deputados. É muito importante a aprovação desse fundo, que vai pelo menos irrigar um pouco o Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia. Esse fundo traz recursos para outra entidade que nós todos amamos de paixão, que é o Conselho Nacional do Desenvolvimento Científico e Tecnológico. A maioria já foi ou bolsista ou recebeu algum financiamento do nosso querido CNPq, que está em risco também com todos esses cortes. Então, professor Rubens, para encerrar, eu quero agradecer a oportunidade da Academia Nacional de Medicina, grande parceira da ABC, por podermos colocar esses pontos, que eu acho que eram a maioria do conhecimento de todos, mas trazer de novo para nosso papel como sociedade civil. Eu fiquei com inveja quando eu abri a Science and Nature desta semana, perdão, da semana passada, onde eu vi o que vai ser o investimento que a China vai fazer em ciência, em pesquisa básica, está aumentando 10% o valor que ela investiu ano passado. E na ciência como todo, um aumento também de 20% no global do que já estava sendo investido. Então, eu quero lhe agradecer mais uma vez. Peço desculpas se eu me estendi demais. Obrigada. Muito obrigado, Helena Nader. Nós agradecemos e você sabe que a Academia Brasileira de Ciências conta com a Academia Nacional de Medicina, nós somos parceiros, entidades irmãs, lutando por coisas comuns. Muito obrigado, Helena. Queria passar a palavra agora a outro campeão, que é o professor Dr. Luiz Eugênio de Mello. Luiz Eugênio é atual diretor científico da FAPESP, tem uma trajetória brilhante dentro e fora da universidade, onde ele teve a oportunidade de aprender e vivenciar o ambiente universitário, formal, de uma entidade como a Escola Paulista de Medicina,
mas em seguida também na indústria privada. E, por último, me corrija, Luiz Eugênio, porque a sua trajetória é tão rica que provavelmente eu já perdi algumas etapas. Mas, e por último, também no Instituto Privado de Pesquisa. Luiz Eugênio, recentemente empossado na FAPESP, já está trazendo novos ares e mantendo a excelência dessa entidade que nos orgulha duplamente, como paulista e como brasileiro. Luiz Eugênio, muito obrigado por ter aceito e a palavra é tua. O Rui Maciel já me falou um montão de coisa que você vai falar, por isso vamos ver se o Rui acertou ou não. O Rui é um dos assessores importantes do Luiz Eugênio na FAPESP. Vamos lá, Luiz Eugênio. Obrigado, presidente. Como na ocasião anterior, Rubinho. Exatamente. Boa, boa. Prazer estar aqui mais uma vez e podendo apresentar as iniciativas que eu tenho tido a oportunidade, junto com uma equipe maravilhosa, de desenvolver no âmbito da FAPESP. Aqui é um breve histórico. A FAPESP foi criada em 1960, ela recebe 1% da receita tributária do Estado, já foram concluídos 97.423 auxílios à pesquisa, vai ter uma efeméride importante aí do centésimo, milésimo projeto concluído, que eu espero ocorra nesse meu mandato. As bolsas no país e no exterior concluídas 143 mil. Evolução de receitas nos últimos 5 anos está descrito aí embaixo. E isso, evidentemente, é fruto, nesse caso específico, do crescimento da economia paulista, já que esse 1% tem a ver com a força da economia do Estado. Talvez mais importante, e o que não está explicitado aí, é que a FAPESP ela foi inspiração para praticamente todas as unidades da federação. Rio de Janeiro, Minas Gerais, Pernambuco, Distrito Federal, Paraná, Rio Grande do Sul. Eu desconheço a unidade da federação que não tem uma fundação de apoio à pesquisa, de certa forma, inspirada na FAPESP, muitas vezes com orçamento, inclusive, percentualmente maior que o nosso. 2%, em vários casos, acho que FAPESG, FAPEMIG, Beirão e Eliette estão aí, podem me corrigir. A gente... No momento, conta com esse montante de bolsas e projetos de pesquisa. As bolsas, tanto faz se nós olharmos o número de bolsas em vigência ou o valor dessas bolsas, soma ao redor de 27%. Já os projetos de pesquisa, em número, eles são 31%, mas em valor, eles são 37%. Então, evidentemente, as áreas das ciências da saúde... elas têm uma posição de destaque no apoio que elas recebem da FAPESP. Especificamente com relação à Covid, tem uma série de iniciativas, talvez a primeira delas e mais notável é o que nós chamamos aí de chamada rápida, está descrito aqui como chamada suplementar, porque essa foi a forma de nós conseguirmos rapidamente apoiar projetos. Essas são as temáticas onde esses projetos se distribuíram. O primeiro projeto, entre a data de submissão e a data de aprovação, decorreram 4 dias. Em 4 dias, a FAPESP aprovou o primeiro projeto dentro dessa chamada. O nome suplementar significa que podia entrar nessa chamada quem já tivesse um projeto em vigência. Isso simplifica uma série de tramitações. Você não precisa, de novo, assinar uma série de papéis que já estão assinados. Você constitui um aditivo aos projetos em vigência, foi uma maneira inteligente de conseguir alocar recursos. O montante aí investido, R$18.650.000, ele superou os 10 milhões que nós tínhamos alocado inicialmente e a gente puxou mais 8 milhões de outros recursos para dar conta dessa iniciativa. Evidentemente, testes e vacinas com 9 projetos aqui, a gente adoraria que essas vacinas avançassem rapidamente e, por outro lado, nenhuma delas é quaisquer uma dessas que a gente ouve falar ou que já estão sendo testadas no Brasil nesse momento. Em termos de iniciativas na área de inovação, a gente está listando aqui 6 delas. Eu vou destacar a última, que
que é esse tomógrafo por impedância elétrica. Evidentemente, todos conhecemos o valor patognomônico aí quase da imagem em vidro fosco nos pacientes com COVID, mas naturalmente é muito difícil você movimentar um paciente que esteja em situação delicada para o centro de imagem, para ele ser submetido a uma tomografia. A repetição de tomografias certamente tem um impacto nocivo. Existe esse equipamento que é um tomógrafo por impedância elétrica, que não usa, portanto, raio-x, um equipamento maravilhoso, desenvolvido por um professor da Universidade de São Paulo, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, o professor Marcelo Amato, numa iniciativa que já tem várias décadas. E, nesse caso, a empresa que ele contribuiu para fundar foi uma das beneficiárias que pediu recurso e ganhou recursos em iniciativas relevantes aí para efeitos da COVID. Eu não vou ler as outras iniciativas, porque eu deixei o slide de propósito um tempo suficiente para que os senhores pudessem, inclusive, independentemente, avaliar e evidentemente, compreender a relevância dessas iniciativas. Uma iniciativa, e essa daqui, Rubinho, certamente o Rui mencionou, é uma iniciativa da qual me orgulho muito, porque essa daqui eu tive a oportunidade de contribuir mais ativamente, a outra eu herdei nessa transição na minha entrada na diretoria científica da FAPESP. Nesse caso, é um repositório de dados com dados de excelente qualidade do laboratório Fleury, do Hospital Sírio-Libanês, do Hospital Israelita Albert Einstein, e essas foram as três instituições iniciais, e o upload, a alimentação inicial de informação, ela somava quase 5 milhões de exames laboratoriais de praticamente 200 mil pessoas e praticamente 10 mil internações. Evidente, um volume gigantesco de dados que nós continuamos a aumentar. A gente anunciou essa semana ou semana passada, a entrada também da Faculdade de Medicina da USP, da SPDM, da Beneficência Portuguesa, da Real Beneficência Portuguesa do Recife, do Hospital Sabará, uma série de outras, então, unidades hospitalares ou assistenciais que também passaram a ingressar e cujos dados em breve estarão disponíveis nesse repositório. Esse repositório já permitiu a geração de um artigo científico, que é esse que está aí no MedRxiv, esse repositório de dados pré-print, e é uma análise interessantíssima que sugere uma alteração no perfil de glóbulos brancos, especificamente um desequilíbrio entre neutrófilos e linfócitos, e que é muito interessante como indicador da infecção, um indicador precoce da infecção por COVID, e aí um pouco das matérias que saíram relativas a essa iniciativa. Tem uma base de dados na própria página da FAPESP. A página da FAPESP, por sinal, mudou hoje. Eu convido a todos a visitarem a nova página da FAPESP. A gente espera que ela seja muito mais atraente, mas além do que era anterior, mas além disso, nós temos essa página específica aí, covid19.fapesp.br, com os projetos apoiados, as notícias, comunicados, vídeos, os resultados e os vídeos dos webinários, e voltando aí de novo esse COVID-19 Data Sharing. Essa semana nós anunciamos o apoio ao EpiCovid. O EpiCovid é uma iniciativa desenvolvida pelo professor César Vitória, pelo professor Pedro Halal, inicialmente liderada por eles na Universidade Federal de Pelotas. É o maior levantamento epidemiológico em curso no Brasil. Nesse caso, em parceria com o Todos pela Saúde, a iniciativa do Itaú, liderada pelo Itaú, a FAPESP está apoiando, e aí junto com Todos pela Saúde, as fases 4, 5 e 6 do EpiCovid, e com isso esse estudo importantíssimo e que tinha sido descontinuado, está sendo continuado com potencial de gerar dados tanto sobre taxa de contágio como a própria possibilidade de retorno às atividades, uma vez que essas informações são relevantes para isso. Também em parceria com Todos pela Saúde, a FAPESP está apoiando o estudo de fase 3
da vacina da Sinovac em curso pelo Instituto Butantan. Além disso, uma série de webinários que nós realizamos, o primeiro deles moderado pelo professor Rui Maciel, e uma série de outros em matemática ou em aspectos sociais, e aí estão listados os próximos temas: mecanismos de vacinas, comportamento social, logística de vacinas, e evidentemente estão todos os senhores convidados a participar, aquele primeiro especificamente, liderado pelo Rui, eu acho que foi um grande sucesso e ele contribuiu, inclusive, para a disseminação da metodologia de cálculo do RT de uma maneira mais simples. Evidentemente, como qualquer aproximação, tem imperfeições, mas foi um ganho importante decorrente desse webinário e da interação entre esses pesquisadores aqui, a Cécile Vibeau, do Fogarty Center, NIH, o Michael Levitt, um prêmio Nobel de Química da Universidade de Stanford, o Thomas Mellon, do Imperial College, que é o principal grupo de epidemiologia hoje em dia, também o Samir Bhatt, do Imperial College, e, de novo, os dois fazendo uma dobradinha aqui com relação à epidemiologia da COVID, e, por fim, o próprio Pedro Halal, que é uma das lideranças em epidemiologia, nesse caso, no Brasil e na Universidade Federal de Pelotas. Em essência, é isso. A gente vem fazendo uma série de iniciativas, estamos abertos a sugestões. Aproveito aqui amigo Beirão, a amiga Eliette, Fapemig, Faperge, e indicando que o que vocês tiverem de sugestão, vamos conversar e vamos em frente. Obrigado, Rubens. Muitíssimo obrigado, Luiz Eugênio. Excelente apresentação, resumida. Tenho certeza que muito apreciada, que vai propiciar também comentários e perguntas. Talvez a melhor maneira de a gente avançar de maneira dinâmica é agora dar a palavra aos integrantes da mesa redonda, para que eles possam também apresentar as suas considerações. E aí nós voltamos para a presença da professora Helena Nader, do professor Luiz Eugênio, juntamente com eles. Eliette, você, como prata da casa, poderia talvez iniciar e apresentar suas considerações sobre a Paperge, junto com os meus agradecimentos da Academia Nacional de Medicina, para a Paperge, para a FUNCAP e para a FAPEMIG, pela trajetória tão eficiente de pesquisa em seus estados. Eliette, por favor. Obrigada, Rubinho. É um prazer estar discutindo isso aqui na Academia Nacional de Medicina, embora nós estejamos hoje numa situação relativamente, eu diria, difícil na Faperge, e a coisa boa é que a gente tem como presidente o acadêmico Gerson Lima. Porque nós tivemos uma situação complicada, porque a Faperge estava realmente em céu de brigadeiro durante o governo Cabral. A gente estava recebendo normalmente os 2% que nós tínhamos, que a gente tem direito na Constituição do Estado, e cada vez que um projeto era aprovado, em torno de um mês depois, o dinheiro era depositado. Então, isso era uma coisa ótima, e nós, durante 7 anos, tivemos isso, e foi uma coisa que fez toda a diferença com relação aos pesquisadores do Estado do Rio de Janeiro. E, obviamente, a gente se acostumou com essa vida boa, e a gente pôde ter laboratórios que estavam funcionando. Os pesquisadores que estão aqui, e eu acho que você também conhece, podem dar o testemunho de que realmente nós estávamos em tempos de bonança, e principalmente, o que eu acho que é a coisa mais importante de uma agência de fomento é a previsibilidade, porque a gente então estava efetivamente sendo previsível. A gente ganhava um projeto e em torno de um mês a um mês e meio depois a gente tinha o dinheiro depositado. Quando o Cabral saiu e chegou o governo Pezão, toda essa situação mudou dramaticamente e a gente passou praticamente todo o tempo de governo do Pezão sem
ter nenhuma... A gente recebeu muito pouco e, além disso, a gente não sabia quando ia receber ou o que ia receber. E aí mudamos de novo o governo e tivemos o governo do Witzel. E o que aconteceu é que durante o primeiro ano, 2019, a gente imaginou que a gente tinha em restos a pagar, no início de 2019, cerca de 300 milhões em projetos. E esse dinheiro não foi pago até hoje, não sei se será, espero que seja, obviamente, mas... Com isto, nós começamos a ter enormes dificuldades nos laboratórios e tivemos uma evasão de pós-docs, porque hoje nós não temos, digamos assim, cenouras razoáveis para que a gente possa manter os nossos pós-docs. Por quê? Tem muita dificuldade de dinheiro para pesquisa e existe também uma dificuldade enorme no que diz respeito a o que eles farão uma vez que eles terminem o período de pós-doc, porque o número de concursos é extremamente pequeno, com o número de candidatos enorme. Então, eu, por exemplo, no meu laboratório já perdi 3 pós-docs, eu tenho certeza que cada um dos pesquisadores aqui do Rio de Janeiro tem experiência semelhante. Isso não é nenhum privilégio meu, quer dizer, nenhum problema do meu laboratório, é um problema geral. E agora nós estamos, de novo, dentro dessa coisa que eu acho dificílima, que se chama previsibilidade, nós tivemos uma gratíssima surpresa que a Alerj descontingenciou 150 milhões. Então, agora nós estamos trabalhando horrivelmente, ou muito, para lançar novos editais que a gente não sabia se poderia lançar, porque a gente tinha batido no teto, porque nós tínhamos sido contingenciados em 150 milhões. Agora fomos descontingenciados, então temos 150 milhões para a gente resolver o que vai fazer. Obviamente que nós gostaríamos muito de pagar o que nós devemos, pelo menos no último ano. Não é, nem estamos falando mais nos 300 milhões que ficou até 2018. Estamos falando de dinheiro em 2019, 2020. Só que o Estado é extremamente complicado e nem tudo que ficou em restos a pagar de 2019 a gente consegue, digamos assim, abrir para pagamento. Então, estamos muito complicados e trabalhando muitíssimo para ver o que nós podemos fazer. A FAPERJ hoje tem uma enorme dívida no que diz respeito aos INCTs, ao PRONEX, e a outros editais maiores, além de editais menores, como o que a gente chama de apoio aos recém-contratados, a gente chama isso de ARC, e o projeto Balcão de APQ1. Qual é a situação? Como é que a gente pode fazer isso? Eu acho que, basicamente, a gente precisa de uma situação que a gente tem um mínimo de horizonte, que eu acho que, no momento, não tem, mesmo levando-se em consideração a enorme capacidade de trabalho do Gerson e o enorme conhecimento que ele tem de toda a máquina de ciência, todos os laboratórios de ciência aqui do Rio de Janeiro. Agora, o que eu vejo como dificuldades assim, maiores é que, no momento de pandemia, se a gente não tivesse os laboratórios minimamente funcionando, a gente não poderia ter feito praticamente nada. Nós conseguimos liberar dinheiro na faixa B a gente lançou um edital COVID em 3 faixas, A, B e C. A gente já conseguiu pagar a faixa C, estamos pagando a faixa B e lançamos de novo uma edição da faixa B. Para as pessoas terem uma ideia, essa faixa B deveria ser uma chamada contínua e nós não conseguimos, em um determinado momento, ter pernas para que essa chamada fosse contínua. Mas, com a chegada desses 150 milhões, a gente fez uma nova chamada. Então, a situação, eu acho que é grave, eu acho que isso não digamos assim, surpresa para ninguém, porque a situação toda no Rio de Janeiro é extremamente difícil, e nós estamos tentando fazer o que é
possível. E a semana que vem nós levaremos ao Conselho Superior alguns editais, como o edital de mobilidade urbana, o edital de energia e de manutenção de, novo, de equipamentos maiores, para que a gente possa manter os laboratórios funcionando, além de um auxílio emergencial para os cursos de pós-graduação. Então, é isso, é assim que a gente está vivendo hoje, e eu lamento não trazer notícias melhores. E, por outro lado, eu quero dizer, presidente, que eu saio daqui ao final da nossa reunião muito satisfeita com a apresentação dos nossos jovens, das nossas jovens lideranças em medicina. Então, isso me animou muito. Eu realmente estava muito desanimada, digamos assim, mas isso me animou bastante. E a gente continua, porque a gente vai continuar sempre. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, acadêmica Eliette Buschella, pela participação. Eu passo a palavra agora ao professor Dr. Luiz Drude de Lacerda, da FUNCAP. Por favor. FUNCAP. Bom, boa noite. Agradecer o convite da Academia Nacional de Medicina para fazer uma pequena apresentação, vou tentar ser bem rápido, sobre o que a FUNCAP vem fazendo em termos de formação de recursos humanos na área de ciência e tecnologia e, particularmente, na área das ciências da saúde. Mandar um abraço especial para a Helena Nader, para o Beirão, para o meu professor Marcelo Barcinski, não sei se ele lembra, a gente trabalhava no laboratório ao lado, na biofísica. Bom, a situação aqui no Ceará ela é um tanto ou quanto peculiar. A primeira coisa é que, há algum tempo, isso não é na gestão atual da FUNCAP, já mais ou menos quase que da fundação da FUNCAP, há um entendimento por parte do governo e da sociedade de um modo geral que se explica pela dificuldade que o Estado do Ceará tem no seu determinismo ambiental. O Estado do Ceará tem solos muito ruins, tem pouquíssima água, quase não chove, não tem minerais, não tem petróleo. Então, há um consenso, particularmente no governo do Estado, de que o único asset que o Estado tem é o próprio povo cearense. Isso causou uma revolução que já dura mais ou menos uns 25 anos na educação, que eu não vou falar agora, mas vocês conhecem os exemplos. Agora mesmo o Banco Mundial está solicitando e usando o exemplo da educação no Ceará, para o país e para outros países, mas também na área de ciência e tecnologia. Quando da fundação da FUNCAP, nós conseguimos colocar 2% da receita do Estado para o financiamento e, obviamente, isso não foi cumprido durante muito tempo. Entretanto, há mais ou menos uma década, o Tribunal de Contas do Estado e outras autoridades do Estado começavam a se preocupar bastante com isso, de forma que, há 5 anos atrás, nós conseguimos assinar um acordo entre o Tribunal de Contas, a Secretaria de Ciência e Tecnologia, o Governo do Estado, garantindo que, em 10 anos, nós chegaríamos a esse valor de 2% da receita. O que seria, para vocês terem uma ideia, um quinto do que a FAPESP investe anualmente. Em nível cearense, nós temos um dilema muito grande, nós temos que formar gente capaz de usar esse dinheiro todo. É muito recurso para um Estado que é muito pequeno. E cabe à FUNCAP fazer exatamente isso. Então, a partir de 2015, nós criamos alguns programas específicos para tentar projetar para 2030 a capacidade de utilizar os recursos que a gente vai receber. Felizmente, o acordo vem sendo cumprido nos últimos 5 anos. Por exemplo, do ano passado para esse ano, nós dobramos praticamente o financiamento da agência, já temos a garantia de um pequeno aumento para o ano que vem, mesmo com o evento da Covid. E, obviamente, tivemos que fazer alguns programas fundamentais para a utilização desse recurso, particularmente na formação de recursos humanos, para atender um gasto de qualidade quando a gente chegar a esse investimento, né? Basicamente, o problema principal que a gente via aqui
era um problema grave de desigualdade regional. A gente veio do Rio, vim do Rio, e a gente sempre, no âmbito federal, discutiu muito, na época dos governos que pensavam melhor a ciência do que o atual, sobre a questão da desigualdade regional no país, e várias políticas públicas funcionaram e que fizeram uma alavanca à ciência e tecnologia no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste. Bom, chegando aqui no Ceará, depois de bater tanto na questão da desigualdade, da assimetria regional no país, a gente viu que aqui no Ceará era tão ou mais grave. Por exemplo, na área de ciências da saúde, em 2010, 94,5% de tudo que se fazia em ciências da saúde, por exemplo, mestres, doutores, papers, livros, eram realizados na região metropolitana. Não existia nenhum curso de pós-graduação na área de saúde no interior do estado. Na realidade, em 2010, só existia um curso de pós-graduação de mestrado no interior do estado. Bom, hoje esse número de 1 passou para 27, e na área de saúde nós já temos 3 programas de pós-graduação importantes no interior do estado, né? Além disso, mesmo na região metropolitana, entre 2010 e 2015, nós tínhamos 7 dos 13 programas de doutorado atuais. Ou seja, nos últimos 6 anos, a gente praticamente dobrou o número de programas de doutorado, isso na área de saúde. Os programas de mestrado, mesma coisa, nós tínhamos 12 programas de mestrado, hoje temos 22 programas de mestrado. Na área de saúde, claro. Isso se repete nas outras áreas também, um aumento mais ou menos de 50% nos últimos, talvez, 8 anos na pós-graduação. Bom, o grande desafio disso é como manter esse sistema funcionando. Quer dizer, não adianta só você manter os estudantes com bolsa, que a gente faz muito bem, diga-se de passagem, mas principalmente como manter uma estrutura de ciência e tecnologia suficientemente avançada para que esses estudantes façam trabalhos de qualidade, né? E aí nós tivemos alguns problemas mais recentes que realmente têm dificultado muito, particularmente a saída quase que total do governo federal no apoio de ciência e tecnologia aqui no estado do Ceará, né? Um exemplo, nós fizemos um acordo com a CAPES em 2015, de 76 milhões de reais de investimento em vários programas, dos quais o Estado do Ceará entraria com 27 milhões e a CAPES com os 41. E hoje, o Estado do Ceará já entrou com 28 milhões, ou seja, está colocando mais do que tinha que colocar em 5 anos, e a CAPES colocou só 11 milhões. Da onde saiu essa diferença? Bom, vários programas foram absolutamente descontinuados pela CAPES, como pós-doutorado, por exemplo. E o problema, ao contrário de outros estados, é que nós não podemos nos dar o luxo de perder 27 pós-doutores, principalmente quando 18 deles estão na área de saúde, né, que é uma área fundamental para nós. Então, a FUNCAP acaba tendo que assumir essas bolsas, né? Felizmente, agora, com a ascensão do Evaldo no CNPq, o CNPq está tentando e conseguindo, finalmente, cumprir a parte dele nos nossos acordos bilaterais. Mas antes dele, a gente também estava com dificuldade no CNPq. Bom, hoje, a FUNCAP ela disponibiliza no estado, são 12 mil bolsas para estudantes universitários que vieram de escola pública ou têm baixa renda. Isso é um programa gigantesco, está dividido entre as bolsas sociais e os primeiros auxílios, que garante o estudante de baixa renda frequentar a universidade, principalmente que agora ele pode frequentar, inclusive, no interior, sem precisar vir para a capital, né? As bolsas de mestrado e doutorado, né? Nós tivemos agora, esse ano, uma concessão da ordem de 1.500 bolsas de mestrado e doutorado. A gente gostaria que fosse menos, porque a CAPES praticamente cancelou uma brutalidade de bolsas e a gente conseguiu, à custa de usar uma grande parte do orçamento que poderia estar sendo usado para outras coisas, manter essas bolsas. De modo que hoje, praticamente, nós temos um atendimento de 98% da demanda no interior, ou seja, 98% dos alunos no interior que podem ter bolsa, têm bolsa, e 87% na capital.
em todas as áreas. Então, a gente está conseguindo, mas, claro, não adianta a gente achar que o Estado como o Ceará vai conseguir bancar o desenvolvimento científico e tecnológico nas condições atuais, né? A gente continua ainda esperando que o governo federal entre na sua participação. Particularmente na questão da saúde, que é seguramente a maior área de investimento na FUNCAP e no Estado também, nós temos, como eu falei, em torno desse montante de bolsa, 20% dessas bolsas são da área da saúde, que é mais ou menos a mesma proporção dos cursos, em torno de 22% também. Nós temos vários programas específicos, principalmente o PPSUS, que já está na quinta edição, lançamos um edital agora. Mais recentemente, com a inauguração da Fiocruz Ceará, nós fizemos alguns acordos, o Estado fez alguns acordos muito importantes com eles, né? Agora, semana passada, inauguramos um laboratório enorme para exames de Covid, que vai deduplicar a condição analítica para exame de Covid, né? Quer dizer, o Ceará já tem mais de 700 mil hoje exames, a gente tem mais exame do que casos. Eu vou daqui a pouco comentar um pouco isso, que foi a estratégia que a gente usou para o Covid, né? E a cooperação internacional, que é muito importante, que a gente tem hoje com o British Medical Council e com a comunidade europeia na área de saúde, que tem permitido uma mobilidade grande, não só de estudantes, mas de pesquisadores na área de saúde também, com a Europa principalmente. Esses programas estão na minha diretoria e eles são mais ou menos sagrados, porque um dos problemas que a gente tem aqui é justamente a mobilidade, né? Especificamente no caso do Covid, nós temos um programa, não é um programa só de saúde, porque eles são em várias áreas, a Helena Nader conhece bem, porque ela se interessou muito por ela, que é o programa do cientista-chefe. Esse programa, na realidade, ele junta as universidades com o governo do Estado para pensar de uma forma científica os problemas do Estado e prover soluções para isso. Você tem um cientista-chefe, que geralmente é um sujeito de altíssimo nível. A condição dele, a dialética desse programa é que ele não é um programa para o cientista fazer currículo Lattes, nem para o Estado pagar pouco para um bom cientista. Na verdade, essas duas coisas não podem acontecer. Então, esse cientista ele tem um projeto que ele envolve vários pesquisadores, estudantes, por exemplo, da área de saúde. Hoje, nós temos 50 alunos de pós-graduação, mais ou menos, atuando com o professor Xavier, que é o cientista-chefe, mais 12 pesquisadores. E além desse sistema ser muito interessante para o Estado, porque ele gera não só resolução de problemas, mas tem gerado, inclusive, receita, né? No caso da segurança, o governo federal comprou os sistemas que o pessoal desenvolveu aqui, já pagou todo o investimento que a FUNCAP fez e já está dando lucro para o Estado, né? Esse investimento é da ordem de 18 milhões por ano. A área de saúde são 8 milhões. E a área de saúde também tem evoluído muito, o cientista-chefe acertando a situação do Estado. Mas o mais interessante, quer dizer, infelizmente, veio essa pandemia, e aí foi um teste muito importante para esse programa, né? Por exemplo, a burocracia num Estado como o Ceará geralmente é muito grande. Se eu faço um edital do coronavírus, como a FAPESP fez, eu posso até ter dinheiro para pagar, eu até teria dinheiro para pagar. O problema é conseguir que esse dinheiro chegasse na conta do pesquisador em tempo hábil, né? Já através do processo do cientista-chefe, fica mais fácil, porque como a FAPESP fez, fazendo uma chamada supletiva, ou seja, você não precisa assinar papel, já está assinado, a gente fez a mesma coisa. A gente fez uma suplementação ao programa cientista-chefe na área de saúde. Com isso, nós conseguimos investir da ordem de 6 milhões de reais para o Covid, que resultaram tanto em soluções práticas, como desenvolvimento de capacetes, recuperação de respiradores, mais de 200 foram recuperados, como vários trabalhos na área de farmacologia, inclusive que geraram normas de uso e tratamento da Covid no sistema de saúde do Estado, né? Além disso, a gente montou dentro desse sistema o IntegraSUS, que até provavelmente vocês da área de saúde vão ter bastante interesse de acompanhar. O IntegraSUS do Ceará ele te dá informações atualizadas 3 vezes por dia de toda a situação de indicadores de saúde no Estado.
para a maior parte das pessoas hoje consulta o Covid, mas tem outras informações também hospitalares, de saúde pública, de modo que a gente tem um controle muito importante do que está acontecendo com a epidemia. E logo no início, o governo do Estado montou, usando o programa do cientista-chefe e as universidades principais, um comitê científico que gere, faz a gestão do problema da epidemia no Estado. Né? Nos moldes do Comitê Científico do Nordeste, vocês devem conhecer, só que com uma função executiva também, ou seja, ele pode impor normas de tratamento, enfim, várias coisas desse tipo. Inclusive, o cientista-chefe do responsável por toda a computação de dados do Comitê Nordeste é o cientista-chefe da área de dados aqui do Ceará, lá da Academia Brasileira de Ciências, nosso colega Soares. Então, é claro que não vou dizer que isso aqui está uma maravilha, até porque não seria verdade, está longe da verdade. Mas o entendimento de que o financiamento da formação de recursos humanos é o gargalo para o desenvolvimento do Estado, isso foi fundamental. Né? Como eu falei, a maior parte dos programas estão voltados para a formação de recursos humanos em todas as áreas, na área de saúde, principalmente, o problema de saúde do Estado do Ceará são graves. Né? De modo que a gente está conseguindo, apesar das crises do país, e agora, infelizmente, a crise de saúde do país também, e de governança, não digo que manter um barco em águas de almirante, mas pelo menos os solavancos são bem menores do que a minha colega Eliette e o pobre do meu amigo Gerson está passando no FUNCA, na FAPERJ, né? Mas tudo bem. Então, basicamente, esse é o recado. Estamos à disposição no site, tem todos os dados. Nós temos dentro do site um dado Somos FUNCAP, que tem toda a numerologia, a estatística de número de bolsas, projetos, financiamento, e também quem faz o quê no estado do Ceará em todas as áreas. Obrigado pelo convite de novo, e eu fico à disposição para perguntas. Muito obrigado, professor Luiz Drude de Lacerda, pela excelente exposição e trazer um pouco de otimismo, ainda que contido, nesse panorama, às vezes, tão pior do que apresentado também em relação ao estado do Ceará. Passamos agora a palavra ao professor Dr. Sérgio Beirão, APMIG, que vai apresentar a situação no estado de Minas Gerais. Eu queria agradecer muito também ao professor Beirão pela oportunidade de estar conosco aqui na Academia Nacional de Medicina. Muito obrigado, a palavra é sua. Ah, muito obrigado pelo convite, fico muito honrado de estar participando desse evento. Queria saudar, então, na pessoa do presidente Rubens Belfort, todos os acadêmicos, os amigos e os demais participantes. Eu vou falar pouco da FAPEMIG, na verdade, até porque eu estou querendo evitar começar a chorar aqui na presença de vocês. A situação realmente é muito dramática, porque a gente teria, teoricamente, 1%, né, da renda do Estado, mas a gente deve receber, aí, no máximo, uns 20% a 25% dessa renda, o que nos permite sobreviver. Então, nós estamos conseguindo pagar as bolsas de mestrado e doutorado, mas tivemos que suspender, por exemplo, as bolsas de iniciação científica, BIC Júnior, pós-doc, e cumprir algumas obrigações que a gente tem com parceiros, por exemplo, INCTs, parcerias internacionais. Então, a gente está em regime de sobrevivência. E é muito preocupante, até tem muito a ver com o tema dessa mesa redonda, né? Que isso impacta muito nos jovens que estão começando a carreira ou que estão se interessando pela carreira e que começam a perceber que não tem muita perspectiva. Então, só para comentar, concluir essa parte mais afeta a FAPEMIG diretamente, a gente também aproveitou como a FUCAP e a FAPESP, né, projetos que estavam em andamento, principalmente dois INCTs que nós temos no Estado,
voltados muito para a área da saúde, que é um INCT vacinas e o outro INCT dengue. Mas não era só dengue, ele trata também, ele visa também estudar tratamento para outras viroses. Então, nós aproveitamos a existência desses dois INCTs e estamos estimulando, né, uma das vacinas que está sendo testada no mundo, é exatamente, até por coincidência, usa a mesma tecnologia que a vacina russa, usando adenovírus, está sendo desenvolvido pelo INCT Vacinas, juntamente com o método de diagnóstico imunológico. Alguns métodos de tratamento estão sendo testados aí usando o INCT dengue. Além disso, nós fizemos umas chamadas rápidas que permitiu desenvolver várias metodologias que estão em andamento, eu acho que contribuindo bastante para o enfrentamento dessa pandemia. Em particular, em relação à vacina, o fato de usar a mesma tecnologia vai nos facilitar, inclusive, avaliar a qualidade do Sputnik V. Né? Então, nós estamos até começando a fazer uma negociação com os russos para ver essa avaliação e talvez, eventualmente, uma transferência de tecnologia. Agora, eu queria falar um pouco também, já que essa situação dramática ela afeta a atração de novas lideranças e novos talentos, né? Eu queria dizer o que a gente tem preocupado e dizer em tese, né? É claro que precisa de recurso, mas a gente também pode melhorar os nossos procedimentos. Porque hoje a gente imagina um recém-doutor que vai começar a carreira, primeiro já tem dificuldade de conseguir uma bolsa pós-doc, a Eliette comentou mesmo essa dificuldade, inclusive, em relação a empregos, né? E posições nas universidades e centros de pesquisa. Então, há um grande obstáculo para isso. E eu acho que as agências de fomento, principalmente quando eles conseguem uma posição, têm um papel muito importante, eu diria fundamental, que pode ser determinante para o sucesso ou fracasso de toda uma carreira. Normalmente, uma agência de fomento recebe um número de propostas de projeto muito maior do que consegue financiar, especialmente nesses momentos aí. Então, a dúvida é como é que a gente evita favorecer indevidamente uma pessoa que já teve bem mais tempo para construir um currículo significativo, em detrimento de um jovem com ideias boas e inovadoras. Eu acho que esse é o grande desafio, é um dos grandes desafios que se coloca para essas agências. É claro que há uma série de procedimentos que a gente pode fazer que no conjunto pode ser estimulante e permitir que esse jovem inicie na carreira. Um dos procedimentos já até adotado no CNPq e por algumas agências estaduais, a própria FAPEMIG, é a criação de faixas ou modalidades de chamadas nas quais os jovens vão competir entre eles mesmos. Né? E com isso, é claro que eles devem ser permitidos também competir com os sêniors, se assim eles quiserem, mas aí dá uma maior chance de que eles tenham os seus primeiros projetos. Agora, eu acho que o mais importante ainda do que isso é a ênfase no julgamento, que a ênfase do julgamento seja dada ao projeto, mais do que ao currículo. É claro que o currículo também é importante, ele não deve ser o elemento determinante, preponderante. Eu vou falar um pouquinho sobre o que eu penso em relação ao julgamento de currículo. É claro que o julgamento de projeto não é trivial, porque tem aspectos subjetivos. Muitas vezes o projeto tem aspectos muito especializados e isso faz com que haja dificuldades de análise, principalmente comparativas entre áreas. Agora, por mais difícil e complexo que isso seja, é melhor enfrentar o desafio do que recorrer análises supostamente objetivas de currículo, tipo contagem de publicações. Né? Tradicionalmente, os projetos são apresentados em textos muito longos, isso dificulta o examinador encontrar no meio daquele monte de palavras, muitas delas desnecessárias, o que é mais importante para a decisão do mérito. Então, a gente tem adotado um sistema de submissão em formulários que exigem concisão e objetividade. Porque aí, ao limitar o número de palavras,
ao mesmo tempo que se exige respostas objetivas às questões mais importantes para a avaliação de um projeto. Então, por exemplo, qual é a pergunta a ser respondida pelo projeto? Como ela será respondida? Qual a contribuição esperada do projeto? Qual o diferencial que essa contribuição dá em relação ao que existe na literatura? Qual o impacto esperado dos projetos, dos resultados, entre outros? Então, e aí é importante, não basta considerar a importância da área em que se tutora o projeto. A gente sabe que, às vezes, um projeto está numa área de grande interesse, mas ele vai acrescentar muito pouco essa área. É mais ou menos fazer mais do mesmo. Eu me lembro do meu saudoso professor Carlos Diniz, ele ficava comentando que é ficar alfinetando o problema em vez de resolvê-lo. Então, eu acho que esses formulários permitem que, com perguntas adequadas, a gente possa facilitar o julgamento dos projetos e, portanto, dar mais ênfase nesse tipo de julgamento. Agora, é claro que o currículo ele é importante também, ele deve, obviamente, tem que ser considerado, mas no sentido de demonstrar a capacidade do proponente ou da equipe de realizar o trabalho a contento, de levar a bom termos, com eficiência e robustez, essa proposta. Então, isso significa mais a capacidade de avaliar essa competência e a experiência acumulada e as publicações realizadas. Então, é importante, por exemplo, pedir que o proponente cite 3 publicações suas sobre o assunto do projeto, sua, incluindo a equipe também. Aí é possível avaliar a qualidade do trabalho realizado, a experiência do proponente ou da equipe proponente. Não fica apenas contando publicações, nem mesmo citações. As citações, elas são indicadores de qualidade, mas não são medida de qualidade. Então, mesmo a correção pelo tempo de carreira, né, que a gente pode adotar, ele não necessariamente traz a resposta correta, ele pode trazer distorções. Por exemplo, qual o pesquisador com maior potencial de liderança? Aquele que enfrentou problemas novos, arriscados, desafiadores na sua formação, e que provavelmente tem um número menor de publicações, ou aquele que entrou numa espécie de linha de montagem, onde o seu trabalho era apenas apertar alguns parafusos? Certamente esse último seria considerado mais produtivo pelos critérios objetivos. Mas eu não acredito que não seja realmente aquele que vai ser uma liderança científica. Os projetos individuais também são importantes, mas eles não são suficientes para incentivar uma liderança, especialmente na situação atual, que dificilmente uma pessoa isoladamente pode dar uma contribuição muito significativa ao conhecimento que um laboratório só seu. Então, e especialmente na situação que a gente está vendo aí de financiamento, né? Então, a gente tem procurado estimular as instalações multiusuárias, as facilities, que vão dar amplitude metodológica tanto aos pesquisadores novos como também àqueles já estabelecidos. É claro que tem que ser realmente multiusuário, a gente criou mecanismos de acompanhamento. E é claro que também os iniciantes vão se beneficiar mais por não terem tido tempo de acumular equipamentos caros e modernos para a realização dos seus trabalhos. Bom, também outra coisa que a gente tem procurado são trabalhos multidisciplinares em rede, focados na solução de problemas de interesse científico ou em problemas de interesse da sociedade, dando oportunidade para os jovens que possam trazer contribuição diferenciada, agregando competência para a solução desses problemas e criando um espaço diferenciado para o estabelecimento da sua carreira e da sua própria identidade científica. É claro que eu não estou me referindo às supostas redes aí que há um chefão e vários subordinados trabalhando para o chefão. Isso não é rede. Não é isso. Bom, eu também acho importante, eu falei de ênfase na questão do papel das agências de fomento, mas também é importante enfatizar
o apoio que tem que ser dado pelas próprias instituições de pesquisa, que deve garantir um mínimo de condições iniciais de trabalho. E também é muito importante a atuação das sociedades científicas, que devem dar um espaço para os jovens lideranças apareçam e floresçam. E, nesse aspecto, eu queria até louvar essa iniciativa da Academia Nacional de Medicina, nesse evento, né, que se enquadra exatamente nesse tipo de atividade. Quer dizer, dando a oportunidade desses jovens médicos apresentarem os seus trabalhos. Esses são os pontos que eu gostaria de mencionar e eu estou disponível para pergunta e eu queria agradecer muito essa oportunidade de expor essas ideias aqui na Academia Nacional de Medicina. Um abraço. Obrigado. Muito obrigado. Excelente, Beirão. Sempre brilhante. Não sei se alguém gostaria de fazer algum comentário ou pergunta para iniciar. Se tiver alguma manifestação, por favor. Presidente Pietro Novellino, por favor. Senhor presidente, acadêmico Rubem Alfort Júnior, senhor secretário Ricardo Cruz, senhores acadêmicos, senhoras acadêmicas. Senhor presidente, eu não poderia deixar nesse momento de manifestar a minha alegria, não só pela qualidade das apresentações, e que quem milita no ensino e na pesquisa ainda tem muito que aprender, né? E manifestar a minha alegria de ver aqui a professora Helena Nader, que foi líder do SBPC na época e continua sendo uma líder nacional, né, naquela época em que ocupava, por acaso, a reitoria da Unirio. Eu acho, senhor presidente, que essa discussão, e parabenizo Vossa Excelência e toda a comissão que promoveu, é de uma importância enorme para o nosso aprimoramento no ensino, na pesquisa e na extensão. Eu queria fazer uma pergunta só. Qual é a opinião dos apresentadores, ou de um só, sobre o mestrado profissional? Se vem a contribuir para projetos, como é a essência desse mestrado, né? Projetos que contribuem para a sociedade, ou, né, se não há esse valor, que evidentemente seria o que eu acabei de perguntar. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, presidente. Tenho a impressão que todos poderiam responder, mas parece que tem, considerando que temos uma integrante aqui do Conselho Superior da CAPES... Eu tenho uma experiência interessante na CAPES. Eu comecei como, sei lá, representante da cirurgia, fui para a medicina, fui para a saúde, conselho técnico. Eu sempre tive a ideia que o Conselho Superior é que mandava. Aí eu fiz parte do Conselho Superior durante um ano e a conclusão final é que ninguém manda na CAPES. Helena. Bom, é a minha opinião pessoal. Eu sou totalmente a favor do mestrado profissional. O nome é ruim, que parece que os outros, mas é o nome que foi dado e não dá mais para mudar. Parece que os outros são não para profissionais, mas é o modelo que, para várias áreas, pode solucionar a qualificação que o mercado brasileiro precisa. Como também sou a favor, professor, do doutorado na mesma área. Porque a gente tem uma tendência a pensar só na medicina, mas se nós olharmos na área das engenharias, das indústrias, como a gente sempre fala, no chão da fábrica, é um projeto que é feito em parceria com a universidade, aquele orientador e a indústria, pode dar um impacto muito grande. E eu quero parabenizar os três que falaram, o Luiz Eugênio, e dizer para o Drude que eu continuo muito, muito entusiasmada. Eu vou
contar depois para o Luiz Eugênio que eu tenho inveja, boa inveja, do cientista-chefe. Ah, o doutor Drude, o professor Drude pediu a palavra também. Drude, você está sem som, por favor. Não, é só um comentário rápido. Eu concordo com a Helena da questão da pós-graduação profissional. A única coisa que eu queria colocar é que nós temos que tomar muito cuidado. Aqui no Ceará nós já temos alguns programas nesse tipo e estão funcionando bem, mas com algum cuidado. E o cuidado principal é você garantir que essa área da pós-graduação profissional ela vai ocorrer onde você tem excelência acadêmica. E aí sim, aí você cria uma oportunidade grande de um profissional, por exemplo, da área de saúde, um cirurgião, de passar um período imerso dentro de um departamento, de um grupo de pesquisa de excelência. Então, isso é uma coisa fundamental. Agora, por outro lado, a gente tem que ter muito cuidado para que você não comece a substituir a pós-graduação em si por um programa espalhado profissional, como a gente tem isso na graduação, infelizmente, né? Quer dizer, você, de repente, explode a quantidade de programas que não vão fazer diferença nenhuma, seja para o médico ou para o engenheiro, vão simplesmente dar mais um título no currículo. Então, eu acho que é viável, sim. Particularmente, nós tivemos aqui, rapidamente, um parênteses. Quando o Ceará virou um hub internacional, houve uma duplicação do aeroporto e, de repente, um estado que não tinha contato, ou seja, todo contato era via São Paulo e Rio, passou a se contactar pelo mundo todo. E, novamente, qual é o problema? O problema é recursos humanos para gerar esse hub aeroviário. Então, o que foi feito? O governo do estado fez um convênio com o ITA, junto, mediado com uma fundação até de Belo Horizonte, da UFMG, e promoveu duas turmas de mestrado profissional na área de gestão aeroviária. Né? De modo que você trouxe profissionais de altíssima qualidade, tanto aqui da UFC, que tem um programa forte nessa área, quanto do ITA, e a gente formou duas turmas. E todos os estudantes dessa turma foram, eventualmente, incorporados dentro do mercado aeroviário que estava crescendo. Então, isso é um exemplo que eu acho que aí funciona muito bem. Você, rapidamente, num período curto, você faz uma imersão do profissional no que tem de melhor da área. Mas tem que ser no que tem de melhor, senão é só mais um título que vai para o currículo e não vai servir para muita coisa. É melhor ficar lá no hospital, ele vai aprender muito mais. Muito bem. Então, vocês têm algum outro comentário? Eu queria aproveitar para lembrar a todos, depois eu passo a palavra ao acadêmico Marcelo Barcins, para aqueles que não estavam na parte inicial, no dia 17 de setembro, nós vamos promover aqui mesmo nessa plataforma uma reunião bastante interessante sobre vacinas para a Covid. É parceria da nossa academia com a Brasileira de Ciências. O Jorge Calil e o Gazinelli estão organizando juntamente comigo, com o Marcelo Morales. Nós vamos discutir qual, quando, como, em quem a vacina e tratar de botar também na discussão pessoas de fora da medicina. Então, nós já temos o diretor da Band News, temos o presidente da plataforma Exame, temos o Antônio Brito, ex-governador do Rio Grande do Sul, discutindo outros aspectos, o Carlos Del Rio, que é o representante da Academia Nacional de Medicina dos Estados Unidos, é um grande expert em vacinas, vai falar sobre challenges of developing and deploying a vaccine during a pandemic. E nós vamos ter também representantes da indústria, quer dizer, vamos ter pessoas representando a indústria, representando as trials. A professora Lili Weck, da Unifesp, a Maria Bernardini, que é diretora da Sanofi. Então, vamos ter um painel bastante interessante e também com a Mariângela Abraão, que trabalha na Organização Mundial de Saúde, que vai falar do projeto da WHO relacionado a uma parceria global para a equidade em vacina. E também um profissional americano da Texas, que é especialista em lidar com grupos anti-vacina. Nós vamos ter tudo isso também, eu esqueci, o pessoal do Paraná também vai apresentar o que tem de relacionamento sobre a famosa vacina russa. E acho que vai ser uma discussão bastante interessante. Nós vamos ter uma série de webinars agora discutindo isso. O Luiz Eugênio já mostrou os fantásticos que a FAPESP vai fazer.
E a Academia Nacional de Medicina tem, acho, uma grande obrigação de tratar de juntar informação científica para levar para a sociedade. A discussão sobre a vacina corre o risco de ser muito mais sanguinolenta e complexa do que aquela da cloroquina, não é verdade? Marcelo Barcinski. Microfone. Muito obrigado, seu presidente. Eu também queria parabenizar todos os palestrantes e, mais ou menos na linha do Beirão, dizer que às vezes realmente dá vontade de chorar, porque o país como um todo vinha numa curva ascendente muito positiva, muito virtuosa, e é tão fácil, é tão rápido, né, você destruir, você acabar com que se levaram anos para ser construído, se levou anos para ser construído. E, enfim, ciência não dá para parar e ficar em steady state esperando que a coisa melhore. Quer dizer, se você para, é de fato um debacle total. Mas eu queria fazer duas perguntas específicas, uma para o Drude. Tudo bem, Drude? Lembra dos nossos tempos lá no subsolo do Fundão, né? Perguntar para você, Ceará, o êxodo interno no país, quer dizer, a saída das pessoas promissoras do Ceará para o Sul, principalmente Rio, São Paulo, ainda é um problema, ou se a pós-graduação lá localizada, de certa forma, minimizou esse problema, se é que ele não existia. E talvez já completo para o Beirão, e depois os dois me respondem, se for o caso. Se eu achei muito interessante a criação desse novo formulário para, na verdade, concentrar a avaliação no projeto e não necessariamente só no currículo do pesquisador, se isso já está sendo praticado, se isso já foi, de alguma forma, testado e, se for o caso, qual foi a avaliação que vocês fizeram dessa mudança de perspectiva na avaliação. Obrigado. Então, Marcelo, isso era um problema sério antes. E, até pouco tempo atrás ainda era um problema razoável. Só que a expansão que a pós-graduação teve aqui, principalmente nos governos de 2002 a 2013, mais ou menos, foram criadas várias universidades na região Nordeste e, obviamente, se criaram um montão de cursos de pós-graduação. E aí, óbvio que vocês do Sul-Sudeste, competitivamente, estavam melhor preparados para ocupar essas vagas. Então, por exemplo, no programa que eu montei aqui em 2001, né, quando nós montamos o programa, a maior parte dos docentes eram do Ceará e hoje a maior parte dos docentes são de fora do Ceará, né? Na verdade, essa migração inverteu um pouco, pelo menos a experiência que a gente tem aqui, né? Começando pelo nosso cientista-chefe em saúde, né? E pelo diretor científico da FUNCAP, né? Há uma migração reversa por conta dessas oportunidades, né? E isso foi conseguido de uma forma muito clara, que é o que a gente fez para resolver o problema da interiorização. O sujeito ele faz o mestrado e doutorado dele aqui, por exemplo, na capital. Ele tem a oportunidade de ir para o interior, porque as chances no interior são muito maiores. Você tem 64 IFCEs no estado hoje, você tem 5 ou 6 universidades estaduais e federais no interior. Tem alguns polos bastante significativos e ele vai para lá. Só que se ele for para lá, na situação de penúria, como o Beirão estava falando, sem ter um apoio específico, ou se ele for competir no certame do CNPq ou da FINEP para montar o laboratório dele, não vai funcionar, né? Não tem como fazer isso. Ele vai acabar tentando, de toda maneira, voltar para a capital ou voltar para outro lugar no Sul-Sudeste. Aí foi criado, em 2008, um programa que chama o BPI, a Bolsa de Produtividade e Interiorização. Para você ter uma ideia, é melhor do que o pacote da Bolsa 1A do CNPq. Ou seja, ele dá uma bolsa e uma taxa de bancada que são iguais à do 1A do CNPq, só que também dá 5 bolsas de iniciação científica.
e é obrigatório que ele apresente um projeto de pesquisa que envolva estudantes de pós, de graduação, pelo menos, porque alguns locais não têm. Ou seja, ele não pode fazer um projeto de prêmio Nobel se ele não tiver solicitando pelo menos duas bolsas de iniciação científica dentro desse pacote. O recurso é via taxa de bancada, então ele pode utilizar da forma como ele quiser, viagem, enfim, trazer gente, montar, organizar congresso. E já nesse programa, quando ele foi montado, infelizmente, se montou ele numa, até a edição de 2012, um dos grandes problemas que a gente ficou foi exatamente isso que o Beirão colocou. Quer dizer, você analisava o currículo do sujeito, ora bolas, pô, eu estou querendo jovem cientista que vá se fixar no interior e criar um grupo de pesquisa. Então, eu quero saber exatamente isso que o Beirão falou, eu quero saber se o projeto dele tem capacidade de agregar estudantes, tem sustentabilidade, né? E, obviamente, se ele tem competência para tocar isso, tudo bem. E, principalmente, se ele continua tendo contatos no Brasil, na capital e no exterior, preferencialmente. Né? E é interessante que as primeiras duas versões desse projeto contemplavam 60 pesquisadores. Né? Eles nunca chegaram ao final dos 2 anos do projeto com 60 pesquisadores nessas edições iniciais. Na verdade, a primeira edição foi um fracasso. Ele fixou menos de 50% desses professores, pesquisadores no interior. Na segunda edição subiu para 60% e hoje ele está em 102%. Ele é um pouco mais, porque quando a gente... Isso é uma outra coisa também, o Beirão deve saber, né, na FAPESP também, a gente conseguiu no governo do Estado operar orçamento e não mais o programa. Ou seja, eu tenho para o programa BPI esse ano, o edital está saindo agora, R$3.800.000. Isso dá para contemplar 70 bolsistas, se todos pedirem todo o recurso que eles podem pedir, todas as bolsas que ele pode pedir. Agora, se ele não puder tudo isso, sobra um recurso. Então, eu tenho abertura para pegar e pegar mais um, mais dois, mais três. Com isso, eu começo com 70 o programa e posso terminar com esse último. Terminamos com 83. Né? Você tem muito mais pesquisadores. Agora, se você não fornecer não só esse colchão para ele montar o laboratório dele, garantir que ele pode ter mobilidade e garantir que ele passa a ter status de pesquisador do CNPq, isso é muito importante. Ou seja, ele pode competir no Pronem, no Pronex, igualzinho o pesquisador do CNPq, né? Porque ele tem o mesmo tipo de produção do jovem pesquisador do CNPq. Ele pode pedir pós-doc, pode pedir DCR, não há problema nenhum. Pelo contrário, pela assimetria da nossa política regional, ele vai até ter mais chance do que aqui na capital. Então, você induz o sujeito a realmente ir para o interior. Né? Se eu chegasse no Ceará, hoje eu estaria trabalhando na URCA, no Cariri, que a Helena conhece muito bem, da regional da SBPC. Talvez tenha sido a primeira regional onde o governador fez questão de assinar um acordo da CAPES, esse que a CAPES denunciou depois. Então, se você não fizer isso, realmente, o Beirão tem razão, não adianta. A minha resiliência, meu laboratório tem uma resiliência muito maior ao desastre atual do que um laboratório de um recém-doutor. Né? Por isso que a gente adotou os pós-doc órfãos da CAPES, porque não tinha outra opção. A gente não pode se dar ao luxo de perder 20, 30 pós-doutores de qualidade. Né? Não, não dá, não é igual no Rio, em São Paulo, que você encontra eles, né, dando sopa na rua, disponível. Não pode fazer isso. Então, essas políticas assimétricas funcionam nesse aspecto também. Mas o Beirão tem razão. Você não pode avaliar essas políticas usando o padrão de eleição da Academia Brasileira de Ciência ou do pesquisador 1A do CNPq. Aí não dá. Perfeito. Obrigado. Obrigado. Queria, em relação ao formulário, bom, obrigado, Marcelo, pela sua pergunta. Nós já tivemos 3 anos de experiência com o formulário. E ele tem sido aperfeiçoado. Então, numa primeira etapa, ele saiu mais ou menos da cabeça da gente lá, né?
Mas já com as câmaras discutindo alguns parâmetros, houve uma receptividade muito boa da comunidade, não houve queixas. Houve um certo estranhamento no início, né? Porque estão acostumados a falar muito, né? Fica parecendo que não está dando espaço para valorizar o projeto, mas na realidade está dando espaço, mas tem que ser concentrado. E a gente vem aperfeiçoando, vem depurando ao longo do tempo. Então, coisas que às vezes não estavam muito claras e começando... E agora até a gente pode customizar, porque, por exemplo, nessas chamadas da Covid, onde é o caráter emergencial, então tinha uma pergunta lá, o seguinte, diga como é que pode ser, os resultados podem ser aplicados a curto prazo. Quer dizer, a pessoa era obrigada a tratar desse assunto. E com isso ficava muito mais fácil para a comissão analisar à luz dos objetivos da chamada. Perfeito. Então, ele funciona. E as câmaras também gostaram muito no final, quer dizer, ao longo desse tempo, né? Então, eu acho que na FAPEMIG é irreversível isso aí. Que bom. Obrigado, Verão. Obrigado. Algum outro comentário ou pergunta? Só para lembrar a todos, a Juliana Regattieri, que trabalha com a Helena Nader, colocou no chat o link para a votação da medida que a Helena Nader referiu, que é a importância de votar. Então, quem puder, está fácil aí de obter a informação e é fácil de votar. É fácil. Bom, eu acho que, não havendo mais perguntas ou comentários, estou olhando aqui na tela para ver. Eu queria mais uma vez, então, agradecer aos nossos convidados que abrilhantaram essa reunião, trouxeram informações muito úteis e cada um deles abordando essa problemática de uma maneira diferente, eu acredito que realmente tenha contribuído muito para que a gente possa ter uma visão desses problemas e as eventuais tentativas de solucionar ou pelo menos minimizar nos diferentes estados e das diversas maneiras. Foi um prazer tê-los aqui e, mais uma vez, ao lado de agradecer cada um, lamentar que a gente não possa se encontrar para jantar, para conversar pessoalmente. E todos esperamos que logo a gente possa voltar, não para a vida de antes, mas pelo menos para as coisas gostosas da vida de antes. Também uma mensagem do acadêmico Silvano Hayek, de maneira muito gentil, falou que, graças aos acadêmicos, ele teve o melhor aniversário da vida dele. Mas com certo exagero, mas, de qualquer maneira, mostra como ele ficou agradecido e como nós somos felizes, né, de ter esse ambiente aqui. Olha, como o acadêmico Camargo diz, não existe lugar melhor para envelhecer e ficar lentamente cada vez mais velho. Queria, então, agradecer a presença de todos e convidar para a próxima reunião, que vai ser quinta-feira, às 14 horas, aqui nessa plataforma Zoom, discutindo parceria público-privada. Nós vamos fazer duas reuniões. A primeira vai ser parceria público-privada, mas na assistência. Depois uma outra no futuro em pesquisa. E a segunda parte vai ser medicina baseada em evidências com o acadêmico Cláudio Tadeu coordenando. A primeira parte vai ser coordenada pelo acadêmico Barros Franco. Boa noite a todos. Até logo. Obrigado. Obrigado. Obrigado.